No ventre do tempo, antes que houvesse tronos ou leis, o medo já era rei. E foi ele, o medo, que fez um deus devorar os próprios filhos. Cronos, senhor das eras, ouviu dos lábios do destino uma sentença sem apelação. Será por um filho que cairás. Não por espadas, mas pelo teu próprio sangue. E então, ele escolheu não amar, escolheu devorar. Reia gritava em silêncio. Cada filho arrancado de seus braços era um eco de desespero nas entranhas do cosmos. Mas quando o último estava para nascer, ela não chorou, ela agiu. Na calada da noite eterna, ocultou o recém-nascido Zeus, e em seu lugar entregou a Cronos uma pedra envolta em panos. Cronos a engoliu, engoliu o engano, engoliu sua ruína. Enquanto o mundo esquecia, o trovão crescia em segredo. Seguidores do mitoverso, se a profecia de Cronos despertou sua curiosidade, mergulhe conosco. E não esqueça de deixar seu selo de trovão, o like. Cronos governava com um silêncio absoluto, mas todo silêncio esconde um sussurro. E esse sussurro era o oráculo. Seu fim virá das suas entranhas, um filho, seu sangue. A sentença foi clara, e os deuses antigos não duvidavam das profecias. Cronos passou a vigiar Reia como se vigiava a morte. E a cada nascimento, não hesitava. Engolia a criança ainda banhada em vida. Deméter, Héstia, Hades, Hera, Poseidon, todos tragados pelo abismo vivo. Mas nenhum grito ecoava, apenas o som de um império se corroendo por dentro. Reia não era apenas mãe, era Titânide. E quando a dor ultrapassou a carne, ela se tornou astúcia. Buscou Gaia, buscou o Monte Ida, buscou a sombra. Ali, envolta em musgo e silêncio, ela deu à luz Zeus, o último, o escondido, o condenado à glória. Você será a tempestade que o meu ventre gerou e que o céu não conseguirá conter. E com as mãos trêmulas, mas os olhos firmes, Reia enganou Cronos com uma pedra. Ele engoliu, satisfeito, cego. Enquanto isso, no interior da terra, uma criança divina aprendia o som do trovão antes mesmo de falar. Anos passaram, e o mundo permaneceu sob o punho de ferro de Cronos. Mas havia algo que ele não podia conter: o som do tempo. Zeus cresceu alimentado por cabras sagradas e lendas antigas. Aprendeu que o silêncio pode ser mais cortante que a guerra, e que um raio só destrói quando encontra o momento exato para cair. Ele não cresceu para ser herói. Ele cresceu para cumprir a profecia. A cada batida do coração, ele se perguntava: o que me faz diferente dos outros que meu pai devorou? Por que fui poupado, ou apenas postergado? E quando o tempo finalmente estremeceu, Zeus olhou para o céu e murmurou: Pai, chegou a hora de devolver tudo que você engoliu. Mas o que o jovem Deus não sabia é que, para cumprir a profecia, ele teria que se tornar exatamente aquilo que mais temia. Nos próximos minutos, você verá o nascimento de um Deus e a ruína de outra. Mas antes, já sentiu o peso desse mito? Inscreva-se no Mitoverso. Aqui, desvendamos os deuses pelas sombras. Ele cresceu longe da luz dos deuses, mas quando abriu os olhos para o mundo, viu apenas ruínas de um reinado de medo. O tempo não poupa nem aqueles que o governam. Zeus não buscava vingança, ele buscava justiça. E para isso, precisaria fazer algo impensável: encarar aquele que lhe deu a vida e tirou tantas outras. O confronto com Cronos não era apenas inevitável, era cósmico. Com a sabedoria de Metis, deusa da astúcia e do pensamento sutil, Zeus arquitetou um plano, uma poção, um veneno, um engano digno dos titãs. Cronos, ainda invencível aos olhos do mundo, foi envenenado por aquilo que nunca digeriu: a verdade. De seu ventre, um a um os irmãos perdidos foram libertos.
Hades saiu primeiro, trazendo consigo o hálito do submundo. Depois, Poseidon, com olhos como marés revoltas. Em seguida, as deusas, e com elas, o equilíbrio. Zeus os olhou e disse: Vocês não são apenas vítimas, são os pilares de uma nova era. Agora, lutem comigo. O céu se rasgou. A terra gritou. A guerra entre deuses e titãs começou. Foi chamada de titanomaquia. Na verdade, era o embate entre aquilo que sempre foi e aquilo que se tornaria eterno. Durante 10 anos, o trovão e o abismo se enfrentaram. As armas eram feitas de tempo e destruição. Cronos liderava os titãs com fúria ancestral. Zeus liderava os olímpicos com a força de um futuro inevitável. Os ciclopes, libertos por Zeus do Tártaro, forjaram 3 artefatos sagrados: o raio para Zeus, o tridente para Poseidon e o elmo da invisibilidade para Hades. E com isso, o equilíbrio da guerra se quebrou. Pai e filho se encaram diante do colapso do mundo. 2 destinos que jamais poderiam coexistir. Você destruiu tudo que temia, Cronos, e mesmo assim, o medo ainda te governa. E você, Zeus, será como eu, pois todo trono é feito de medo. Zeus empunhou o raio. Cronos ergueu a foice. O tempo parou. E quando o trovão caiu, o universo segurou a respiração. O golpe foi absoluto. Cronos caiu, e com ele, o tempo velho. Mas Zeus não o destruiu. Não repetiu o ciclo. Você será lançado ao Tártaro, não por ódio, mas para que o mundo saiba: justiça não é vingança. Com essa decisão, Zeus separou-se dos titãs e ergueu os alicerces de um novo cosmos. Mas os deuses recém-libertos sabiam que não existia um trono. Existiam 3. No monte mais alto, os irmãos se reuniram e, diante do abismo cósmico, sortearam seus destinos. Poseidon, com olhos como marés de guerra, recebeu os mares. Hades, envolto em sombras que jamais cessam, herdou o submundo. E Zeus, o céu, o trovão e o trono dos deuses. A ordem foi restaurada, mas não há paz sem equilíbrio, e não há equilíbrio sem sacrifício. Mas mesmo com o céu sob seus pés, Zeus não encontrou sossego, pois a mesma profecia que derrubou Cronos sussurrava agora para ele: um filho te destronará. E ao tentar escapar desse destino, Zeus cometeria seu maior erro. No próximo capítulo, você verá o nascimento de Atena e o início da queda de um rei que pensava ter vencido o tempo. Sinta-se parte do Olimpo sombrio do mitoverso. Inscreva-se e continue conosco nessa descida mitológica ao coração do poder. O trono estava firme, o trovão obediente, os deuses em silêncio. Mas dentro de Zeus, um sussurro persistia, uma lembrança maldita. A mesma profecia que destruiu seu pai agora ecoava dentro de si. Um filho teu te destronará. O destino não esquece. Ela era a inteligência em forma de deusa, a astúcia primordial. Aquela que nunca errava porque sempre previa. Metis, a primeira esposa de Zeus. Aquela que o ajudou a derrubar Cronos. A mãe da prudência e da estratégia. Foi ela quem preparou a poção que libertou os deuses do ventre do tempo. Foi ela quem viu mais longe. E talvez, por isso, tenha sido considerada perigosa demais. Pois dela nasceria um filho. E esse filho, segundo os oráculos, destruiria Zeus. Zeus, o libertador, tornou-se escravo do medo. A tormenta que reina nos corações não precisa de trovões para fazer estrago. Ela age no silêncio.
E foi no silêncio que Zeus decidiu agir. Metis, minha amada, carregas em ti não apenas a sabedoria, mas também minha ruína. Zeus, não desafie o destino. Ele sempre cobra o que é negado. Mas o medo fala mais alto que o amor. E no ápice da loucura divina, Zeus engoliu sua esposa. Engoliu a sabedoria. Engoliu a profecia. Engoliu sua própria condenação. O Olimpo estremeceu, pois até os imortais podem cometer erros que moldam eras. Passaram-se dias, ou milênios, e Zeus começou a sentir uma dor. Não no coração, mas na cabeça. Era como se o tempo se agitasse dentro de sua mente, como se a própria razão tentasse sair. Ele gritou. Os céus escureceram. Relâmpagos cortaram o ar. Hefesto, meu filho, pegue o machado. Pai? Agora. E com um golpe brutal, o crânio do Senhor dos Céus foi aberto. E então, do centro de seu pensamento, de sua dor, de seu erro, surgiu Atena. Totalmente formada, vestida em armadura, resplandecente, com lança em uma mão e escudo na outra. A deusa da guerra justa, da sabedoria estratégica, da lógica que brota do caos. A filha que jamais foi gerada como as outras, mas que carregava em si o peso do medo que deu origem à sua existência. Eu sou Atena, nascida do pensamento e forjada na dor. O Olimpo se curvou, pois ali não nascia apenas uma deusa, nascia um símbolo. Aquela que jamais cederia ao impulso, pois foi gerada da razão mais pura e do erro mais brutal. Zeus contemplou Atena e sentiu algo novo. Adoração? Medo? Ou o presságio de que o ciclo havia recomeçado? Pois ao engolir o destino, ele o jarou. Você é o reflexo do que eu mais temi e do que eu jamais poderei controlar. Mas Atena nada disse, pois a verdadeira sabedoria age em silêncio. Zeus acreditava ter vencido o tempo, vencido o pai, vencido o medo. Mas ao tentar escapar da profecia, ele a cumpriu com perfeição. A queda dos deuses não começa com a guerra, começa com a desconfiança. E no coração de Zeus, agora reinava a dúvida. Será que Atena seria sua aliada? Ou seu fim? Se essa dúvida também te consome, continue com a gente. No Mitoverso, as perguntas são tão importantes quanto os deuses. Inscreva-se. A próxima parte já está nas sombras. A coroa dos céus não era feita de ouro, era feita de solidão. Pois quanto mais alto um deus se ergue, mais difícil ouvir os clamores dos que o cercam. Zeus governava, mas o trovão já não era suficiente para silenciar as vozes que nasciam dentro dele. Desejo, medo e culpa. Ela era o equilíbrio, a firmeza, a soberania do Olimpo em forma de deusa. Era sua irmã e esposa, rainha dos céus, protetora dos casamentos. Mas nenhum juramento segura um coração instável. E Zeus jamais foi estável. As traições começaram como centelhas, mas se tornaram tempestades. Deusas, ninfas, mortais. Zeus as desejava e tomava. Quantas vezes juraste que eu era tua única? Eu sou o céu, e o céu é vasto demais para pertencer a uma só constelação. Ela não gritou. Ela puniu, não Zeus, mas aquelas que ousaram tocar no Senhor dos deuses.
Cada paixão de Zeus gerava caos, mas também criação. Dos seus amores nasceram heróis e monstros. Perseu, Hércules, Helena, Minos, figuras que moldariam o mundo dos mortais. Mas também nasceram as tragédias, ciúmes, vinganças, maldades eternas. A rainha dos céus jurou caçar cada rastro dessas infidelidades. E os deuses silenciaram, pois sabiam que a ira de Hera era mais duradoura que os trovões de Zeus. Entre os titãs, um ousou questionar o novo rei. Prometeu. Viu a humanidade nascer frágil, exposta, e em segredo roubou o fogo divino e o entregou aos mortais. Zeus não perdoou. Acorrentou o Prometeu a uma montanha, e ali, dia após dia, uma águia devorava seu fígado. E à noite, ele renascia, para sofrer de novo. Você ousou dar luz à escuridão, e você ousa negar compaixão a quem caminha sem olhos. Prometeu não foi derrotado. Foi imortalizado, pois o verdadeiro desafio a Zeus não era uma espada, era o espírito indomável. Mas houve um momento em que o céu quase caiu. Tifão, filho da terra, monstro ancestral, devorava estrelas com sua sombra e lançava montanhas como pedras. Os deuses fugiram. Zeus permaneceu. E pela primeira vez, tremeu. A batalha foi além do físico. Foi cósmica. Raio contra treva. Ordem contra caos. E ao final, exausto, ferido, Zeus venceu. Mas soube naquele instante que o caos nunca morre. Apenas recua. Agora, sentado no trono que um dia temeu perder, Zeus contempla o silêncio. Não há trovões, não há adoração. Apenas o som do vento e da eternidade. Fui filho do medo, tornei-me pai de heróis, desafiei o tempo. E agora, sou apenas parte dele. A profecia nunca foi sobre um filho, foi sobre ele mesmo. Pois aquele que tenta controlar o destino torna-se escravo dele. Zeus não caiu por espada, nem por traição. Caiu por dentro. E assim, o Senhor dos Céus se tornou lenda, não pela grandeza, mas pelas rachaduras que tentou esconder. Aqui, no mito verso, nós olhamos para os deuses e vemos espelhos. Se essa história te impactou, honra os deuses com tua presença. Inscreva-se e compartilhe a chama com quem caminha na escuridão. Nos vemos no próximo Trovão.